Dizendo, tá aí, tá um coração que eu me agrado. Espírito Santo de Deus, eu prego nesta noite para jovens que têm se trancado no secreto do seu quarto e têm falado para o Senhor: Senhor, eu tenho sonhos, eu tenho desejo, mas ninguém me ouve, ninguém me vê, ninguém me enxerga. Aí Deus me traz aqui hoje para dizer para você: ei, o céu está te vendo, o céu te enxerga, o rei conta contigo e já tem um momento preparado. Canal Aliança Vídeo. Aqui você encontra conteúdos que irão edificar a sua vida. Louvores, palavra, oração. São mais de 1000 vídeos publicados para abençoar milhares de vidas. Inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like, comente e compartilhe.